Condição de voo perfeita. Essa violência toda é com mais violência. É triste, mas é o que podemos fazer. Deixa eu ir.
do ataque aéreo. População! Taratatatá! Com um arco uma vez. Troço difícil.
mais que adquirido. Dar 100%, mais um pouco. Você disse uma vez. Que? Mostre o que é capaz. Isso mesmo. Estou ouvindo coisas. Tô mais do que pronto. Tá aí uma grande verdade. Nada bom. Indo até a Armona. Acha que pode deter isso?
O portão do Éden é maior que você. Pega! Uau, gente, você pegou ele. Chega de Finney, chega de fabricar drogas. Vamos nos livrar daquela bênção. Isso não é ótimo? Tô orgulhoso de você, gente. E acho que o meu garoto também estaria. Quem trilha o caminho faz isso por escolha própria. Quem é você para impedi-los? Esses peregrinos buscam salvação. Não interfira com eles de novo.
amigos. Aqui só vamos conseguir paz depois de muita guerra. De concreto puro. Você vai precisar de munição pesada para detonar ela. Ou algo como uma arma montada e que voe.
Você é inteligente, sei que vai dar um jeito. Nós elegemos líderes que não lideram e lutamos em guerras sem propósitos. Mas agora somos nós, os poucos que não estão satisfeitos, os que anseiam por mais. E precisamos agarrar essa oportunidade e agir. Lutar para nos libertarmos dessa sociedade do Will e voltarmos a ser os anjos que um dia fomos. Pois o próprio Deus falou comigo e me deu uma missão gloriosa. Uma grande revolta amaldiçoará as nações da humanidade. Sangue manchará o solo enquanto os gritos dos julgados romperão em um coro de agonia. A lâmina da retidão selecionará o rebanho e golpeará os céticos. E das cinzas desta grande extinção, vocês guiarão suas famílias à natureza angélica que um dia tiveram. Estamos à beira de um grande abismo. Abaixo de nós está o destino da raça humana. A humanidade se tornou insensível à máquina de briga que ela mesma criou. Mas nós não podemos. Nós, e apenas nós, fomos escolhidos para sobreviver a esta calamidade e reconstruir o mundo. Somos todos anjos. E os poucos no caminho de volta ao jardim. Somos sua família. Eu sou seu pai. Vocês são meus filhos. E juntos marcharemos ao portão do Éden. É o quê? Se estiver ouvindo estas palavras, então há esperança. Thank you.
meus preparadores me convidaram pra entrar nos grupos, mas eu não sou muito fã. Pra mim, comida enlatada tem gosto de lá. Aquela estátua de concreto puro. Você vai precisar de munição pesada pra detonar ela. Ou algo como uma arma montada e que voe. Você é inteligente, sei que vai dar um jeito. Prima disse que ouviu os fanáticos falando do muito.
guarda o exemplar dela das divagações do Joseph dentro daquela coisa. Entre naquela estátua e queime aqueles papéis. Mostre pra ela o que acontece quando se mexe com as pessoas erradas. Enquanto dá, tem mais uma leva chegando.